Não deu tempo de eu fazer mais um HIIT, como eu gosto de fazer. Eu gosto de fazer o desafio 30 dias. Mais um HIITzinho, assim, de até 10 minutos, que aí eu fico, ó, metabolismo queimando tudo. Me sinto super bem. Mas como não vai dar tempo, porque o check-out já é daqui a pouco, vou tomar um banho rapidinho e começar a me arrumar, que a gente tem que ir embora. Banho tomado. Nossa, já me sinto outra pessoa. Esse exercício que eu tô fazendo é de um aplicativo chamado Desafio dos 30 Dias. Eu vou deixar ele linkado aqui embaixo pra vocês se quiserem fazer. Ele é super gratuito e muito bom, porque ele vai aumentando de nível conforme você vai fazendo, sabe? Então tem dia 1, dia 2, e aí você pode variar entre iniciante, intermediário e avançado. É um aplicativo que tá me ajudando muito a me animar pra fazer exercício, porque eu andava assim, bem desanimada, e isso tava me fazendo um pouco mal. Então agora que eu comecei a fazer exercício de novo, já tô me sentindo já muito melhor. E é isso. Agora eu vou me arrumar. A gente vai fazer o check-out aqui no hotel. Eu tô aqui com a minha família. Vim passar um pouco uns diazinhos. A gente tava já vários meses em quarentena. Então eu resolvi espairecer um pouquinho. Eu tava precisando muito mentalmente. Tava ficando bem difícil já. E aí, bom, a gente vai dar mais uma passeada aqui em Petrópolis. E depois voltamos pro Rio. Vem, Lu! Nossa, que muito bonito! Os jardins estão todos numa sequência. Aí direção lá. Depois retorna, tem uma escadaria e conhece a parte de baixo. A gente veio aqui no Santuário Vale do Amor, que fica em Petrópolis, que faz alusão aí a grandes figuras, né, de várias religiões e filosofias ao longo do mundo. Então tem várias imagens como essa daqui, né? Tem mais algumas outras ao longo de todo o santuário, mostrando muito essa ideia de unidade, né, espiritual. Uma ideia muito bonita. E olha o quanto é simples aqui também, né? Na verdade é a natureza. E arte, né? Fizemos coisas que achávamos que eram boas pra nós. Exatamente. E elas não nos foram dadas. Que sorte. Confesso que quando a gente tava vindo aqui, eu não imaginava que esse lugar ia ser tão incrível. Mas olha isso. Acabou de chegar aqui na Rua Tereza, que fica no centro de Petrópolis. E aqui é uma parte que tem um comércio um pouco maior, né? Então tem várias lojinhas, tem restaurantes. A gente vai dar uma olhada em tudo. Lembrando muito o Bom Retiro e o Brás, lá em São Paulo, que também é um polo têxtil forte, né, aqui no Sudeste. Que é cheio dessas vitrines, assim, muitas lojinhas. A gente parou agora para almoçar. Tentei pegar as opções mais saudáveis possível, mas foi uma dificuldade para poder achar, confesso. Eu tô tentando me alimentar melhor por aqui. Embora sejam opções cruas, né? Olha um passarinho!
embora sejam opções curvas, né, era o que tinha de mais saudável por aqui. Essa coisa da moda feminina é tão forte aqui que eles oferecem desconto na loja, porque são lojas em anexo com restaurante. Eles oferecem desconto na loja se você almoçar também no local. Então, é realmente muito forte a venda de roupas. Lu, tá gostoso do coral? Tá. Feito de pamonha, né? E com canela. Dá uma olhada só enquanto a neblina tá vindo pra cá, pra rua Tereza. É muita neblina. A gente tá até meio preocupado, porque a gente vai voltar, né, de carro. E aí já vamos até antecipar a viagem, porque é muita neblina. Eu achei essa estampa muito bonita. Acho que é muito transparente. Não tem forro, entendeu? Ah, entendi. De manguinha não tem, né? Não, de manguinha a gente não trabalha com bicho de manga, ele é de alça. Comprei aqui algumas coisinhas nessa Empório, né? Empório Rio. E aí eu vou mostrar tudo pra vocês mais tarde, quando a gente chegar em casa. Agora vamos lá. Eu não capotei ontem não, né? Imagina. Gente, eu cheguei tão cansada da viagem. Eu não sei porquê. Já dormi, esse já é o dia seguinte. Que eu não queria deixar de mostrar pra vocês as roupinhas que eu comprei lá, gente. Tava muito barato. Eu não ia comprar nada, sabe? Na verdade, a gente não ficou tanto tempo assim na Rua Tereza, né? A gente foi meio rapidinho. Até pra evitar, né, a aglomeração e tudo. Era mais, assim, pra conhecer. Mas teve uma loja que não teve como, porque tinha peça R$9,90. E, tipo, onde que você vai comprar uma R$9,90, amiga? Não existe mais isso na vida. Então eu vou mostrar pra vocês quais foram as pecinhas e vou vestir, porque na verdade lá não pude experimentar nada, né? Então eu meio que comprei assim, sem saber muito como é que as coisas iam ficar em mim. Espero que dê. E vamos lá. Meu rímel borrou aqui, né? Toda vez que eu gravo vlog de manhã eu fico assim, ó, sonolenta. E aí quando eu vou ver no vídeo eu tô morta. Aí, gente, eu fiz compras nessa loja aqui, tal de Empório. Tem aqui no Rio também. Lá em Petrópolis, parece que tem em dois lugares aqui no Rio, na verdade. E aí a gente comprou umas 5, 6 pecinhas. Eu vou vestir aqui com vocês pra saber se vai caber. Então vamos torcer, amiga, pra dar tudo certo. A primeira peça que eu vou vestir vai ser essa daqui. Gente, essa peça foi R$29,99, tá vendo? E como eu não podia experimentar na loja, eles estavam botando promoção em tudo na loja. Eu fiquei louca, porque tinha várias coisas maravilhosas. E esse, na verdade, é um macaquinho, tá vendo? Me pareceu que ia dar tudo certo, mas vamos ver agora se vai ficar bom. Gente, vocês não acreditam nesse macaquinho. Olha isso! R$29,99! Caraca, tô passada. E ele é muito confortável, eu achei muito fofinho. Eu tava querendo muito uma peça assim, meio mais alternativa, mais fofinha, sabe? Que fosse vermelho e branco, porque eu adoro vermelho. Eu acho que fica bonito no meu tom de pele e é sempre da cor mais ou menos que eu deixo a minha boca. Então, acho que fica bonito. Eu achei que ele vestiu super bem aqui no seio. Gente, muito gostoso. Aí ele tem um zíperzinho aqui, né? Que foi por onde eu fechei. E eu amarrei aqui na frente. Muito maravilhoso, sério, perfeito pra uma festinha tarde, sabe? Pra um aniversário, um churrasco. Então, amei. Acho que eu vou usar demais. Gente, a próxima peça é uma que eu não acreditei, porque eu achei a coisa mais fofa. Ele tá um pouco amarrotado, mas vai dar pra vocês poderem ver o caimento. Eu achei a coisa mais linda esse tecido. Não sei se vai aparecer, mas tem uns detalhes no tecido. Tá vendo que tem uns autorrelevos assim no tecido? Gente, mas é super discreto. E se mistura mesmo com a própria cor do vestido. Eu acho que ele vai vestir muito lindamente. Eu tô perdida no vestido. Claramente eu tô perdida. Vocês não acreditam. Esse vestido, ele foi simplesmente R$9,99. Mana, eu tô assim, no chão. Olha isso. Eu acho super lindo, como vocês já sabem, né? Essa parte aqui de cima, bem abertinha. E ele é curtinho, tá vendo?
tem uma sobreposição aqui. Então ele dá mais volume aqui no seio. E eu acho que isso vai ficar perfeito, porque o meu quadril é um pouquinho mais largo. Dá uma equilibrada, entendeu? Gente, descobri qual é o defeito desse vestido. É que ele amarrota muito. Eu não sei se, por conta da qualidade, vocês vão conseguir ver o tanto que ele tá amarrotado. Mas olha que graça, gente. Ele é curtinho, tá vendo? Olha aqui, eu já tô fazendo bagunça. Bagunça! Sem bagunças do vídeo. Gente, ele ficou assim atrás. Ele tá bem amarrotado, mas aí é só a gente passar. E olha que graça. Ele fica super delicado, assim, de sainha. Eu tava sem vestido, assim, desse estilo, né? E ele fica, assim, bem abertinho aqui em cima, do jeito que eu gosto. Eu confesso que não foi muito fácil encontrar roupas de tecido mesmo lá na Rua Tereza, porque a maioria é malha. Mas o que você consegue encontrar tá mais barato, sabe? Nossa, que lugar maravilhoso pra poder comprar roupa. Tem que dar uma peneirada, assim, tem que dar uma filtrada. Nada contra a malha, né? Mas tem, você precisa dar uma filtrada. Mas tem coisas muito bonitas lá. Eu achei que esse modelo ficou muito elegante. Fica tipo uma capinha aqui, né? Agora, eu achei ele um pouco transparente aqui, nessa parte de baixo. Eu acho que eu vou ter que usar junto com aquele shortinho, o mesmo shortinho daquele vestido da Shein, sabe? Então eu acho que eu vou colocar com um shortinho nude, cor de pele mesmo, pra não ficar parecendo calcinha nem nada. Mas eu achei que mesmo assim ele tava valendo super a pena. Gente, R$9,99. Até no mercado tá difícil de achar coisa R$9,99. Imagine roupa. Super custo-benefício. Vou mostrar aqui mais um pouquinho pra baixo pra vocês. Pra vocês verem o comprimento direitinho. Ele é curto, tá vendo? Mas eu gosto de vestido curto. Chorei. Gente, essa próxima peça, vocês não vão acreditar no preço. Vocês não vão acreditar, eu duvido tu chutar. Bota aí nos comentários quanto que você acha que vai ser o preço desse macacão. Vou vestir pra vocês. Para tudo, amiga. Olha isso. Eu sei que tá um decotão, tá? Eu sei, mas aqui a gente pode botar um top. Gente, olha esse macacão, que maravilhoso. Ele é pantacur, tá? Dá pra ver aqui, ó. Aquelas que tá na ponta do pé pra poder aparecer tudo, porque é baixinha. Olha que graça. Ele é maravilhoso. Tá super confortável. Ele foi R$9,99. Eu tô no chão. Eu não sei vocês, mas eu estou no chão. Porque foi muito barato. O que que é isso? Eu comprei ele no P, né? Tinha mais uns outros lá nessa loja. E eu tô chocada. Aí ele amarra aqui na frente, né? Fiz aqui um lacinho. E ele tem um zíper aqui na frente também. Como eu não passei, esse tecido que cobre o zíper tá meio aberto. Mas quando passar, ele vai ficar bem por cima do zíper e não vai ficar aparecendo. Não é maravilhoso, gente? Tenho certeza que eu vou usar demais esse macacão. Porque você consegue usar ele num look super casual também. Colocando uma rasteira, sabe? Uma bolsa transpassada. Perfeito, uma argolona. Então uma biju bem colorida que fica incrível. E você também consegue fazer um look muito clássico. Porque ele é mulherão também, sabe? Então, nossa, maravilhoso. Eu acho que esse tipo de peça é um tipo de peça que valoriza o nosso corpo, sabe? Muitas vezes, porque ele dá mais enfoque ao final dos nossos braços, a decote, né? Dá mais enfoque à cintura e dá uma marcadinha aqui de quadril. Nossa, eu acho que fica sensual, mas de uma forma bem sutil. Amo barra sou. A próxima pecinha foi essa blusa aqui, que é uma blusa meio ciganinha mesmo. Que eu amo esse modelo, sempre aberto aqui nos ombros. Eu acho que valoriza o meu colo, então eu gosto bastante de optar por esses modelos. Vou vestir ela com um shortinho pra mostrar pra vocês. E a blusinha ficou desse jeito. Olha que graça, gente. Ela é bem aberta aqui, né? Mas também pode usar mais fechada, assim. Meio princesinha. Eu não gosto tanto desse modelo. E ela é linda. Vestiu bem, sabe? Aqui na cintura também. Eu acho que vou usar super. Ela foi R$19,99. Também achei muito baratinha. Gente, eu queria muito deixar o link de todas as peças aqui pra vocês. Como eu sempre faço em todos os nossos vídeos de comprinhas de moda em e-commerce. Mas, infelizmente, dessa vez eu não vou ter como, porque essa foi uma loja física, né, daqui do Rio. Então, eu não tenho o que fazer. De culpa. E
aí, gente, o que vocês acharam das pecinhas? Eu tô, assim, apaixonada. Eu achei que foi um super custo-benefício, porque elas foram realmente muito baratas, muito abaixo do valor que a gente tá conseguindo encontrar roupas aí no mercado. Achei que a qualidade é ok, sabe? Achei que é bem bacana, assim. Você consegue achar peças que realmente valham mais a pena. É, a gente não ficou tanto tempo na Rua Tereza, né, por conta da própria pandemia, foi meio que uma passagem rápida, a gente só deu tempo de ir em poucas lojas, mas pra conhecer e pra comer um curau ali, eu nunca tinha comido curau, inclusive, muito bom, adorei, muito gostoso. Se vocês não sabem o que é curau, vou deixar a foto aqui, ele já apareceu aqui no vlog, mas eu realmente não conhecia, vale a pena, viu menina? Vale a pena, fica a dica. É isso, amorinhas. O que vocês acharam desse vídeo, hein? Foi um vlog um pouquinho diferente, né? Foi um vlog barra comprinhas. Esse final de semana foi muito importante pra mim. Eu não passava, assim, um tempo maior com a minha família há um tempo. Eu já moro sozinha em um outro bairro, então eu sempre tô mais distante. Foi muito bom pra poder passar um tempo com a minha família, principalmente porque eu tava ficando muito sozinha em casa. E isso tava me fazendo um pouquinho mal, né? Chegou um momento que tava me fazendo um pouquinho mal. Eu falei, acho que eu preciso respirar um pouco, né? E agora eu já voltei pra minha rotina, né, mais tranquila, mais em casa mesmo. Mas foi super importante, principalmente pelo contato com a natureza, né? E pelo contato mais próximo com a minha família, mesmo assim, dentro do quarto de hotel. Mas esses contatos são super importantes pra gente se sentir bem, né? Pra gente se sentir parte mesmo do todo, porque formam-se várias células, né? Uma em cada casa, por essa cidade, por esse país todo, né? E às vezes a gente se sente um pouco sozinho. E é muito importante a gente estar com as pessoas que a gente ama, né? A gente dá tempo para as pessoas que a gente ama de estarem com a gente, porque no fundo é isso que importa na vida. Espero muito que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like aqui embaixo. Se inscreve no canal pra ficar aqui sempre juntinho com a gente. Ativa a notificação pra você não perder os próximos vídeos. Um super beijo e tchau, tchau!